gente conseguiu. Já é outro dia. Cadê? Deixa eu ver aí essa lista aí. Temos aqui uma pequena lista, né? Para fazer a compra dos materiais. Temos essa pequena lista aí para fazer a compra dos materiais. Então vamos lá, né? Gente, eu vou mostrar qual é as cargas de estudar. Tem o Superman, Vingadores. Fala galera que tá falando, é o Daniel. E hoje eu tô aqui comprando material de mim pra eu ir pra escola. Vai ser terça-feira. Segunda vai ser amanhã. Depois dessa segunda. A segunda é terça-feira. Assim, terça-feira, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Olha! E sabe os dias tudo? É. E hoje é que dia? De sexta-feira. Não, hoje é sábado. É sábado. Amanhã? E amanhã vai ter escola. Não, amanhã é domingo. Domingo? Domingo, eu já falei que vai ser domingo. Ó, de... hoje é sábado. É. Amanhã é domingo. E sábado vai ser de escola, mas não tem. Eu agora tive que pegar o Davi no colo, que não deixa ninguém fazer nada. Fica só gritando, querendo chorar. Agora vamos lá. Ajudar a escolher os materiais aqui do Daniel. Davi quer sair pegando tudo, ó. Eu escolhi o Toy Story 4. Do Toy Story? O Woody e o cavalo. Tem o Buzz, o cavalo. Aranha, e o... aquele é uma aranha preta. Não tem aranha. O meu tá aqui, tem um pequeno também. Olha lá. Pequeno. O Bonzo Trucker. Vou escolher esse daqui, ó. Pronto, filho. Compramos seus materiais. E aí, ficou feliz? Muita coisa, né? Eu queria um gatinho, mas a pessoa, um adulto, deu um doce. O quê? Doce. Ah, você ganhou doce? É, já compramos aqui os materiais escolares do Daniel. E só para lembrar uma coisa, a gente teve que comprar os materiais porque a gente já chegou atrasado aqui, né? Porque eles dão os materiais no começo do ano. E como nós chegamos agora, nós tivemos que comprar, né? Não tudo, mas uma parte dos materiais que eles vão usar praticamente todos os dias. Então, depois ele vai mostrar para vocês cada um dos materiais que ele escolheu. Olha os cachorros aí latindo. Esse aqui morre de medo de cachorro. Pois é. Então, quando nós chegarmos em casa, ele vai mostrar todos os materiais que ele comprou hoje para vocês. Agora vamos numa caminhadinha aqui, passamos no mercado para pegar algumas coisas que estava precisando em casa. E eu vou mostrar as coisas e depois nós vamos ir para a praça. Esse menino é um barato, viu? Olha que legal a caminhada, você só vê verde, verde. Lá no final você vai ver um montanhão de verde. É aonde que a gente mora. Lá naquele morro, lá embaixo. Por quê? Tem uma praça bem perto da nossa casa. Então, vocês querem fazer um vídeo lá? Então, bora lá. Chegamos aqui em casa. Agora o Daniel tá aí, né? Com os seus materiais. Agora ele vai te mostrar um por um. Isso aí é o caderno de quê? É
ligadores. Não, mas é um caderno de quê? De ligadores. E tem o Wolverine. Não, o Pantera Negra. Meu Deus do céu! Que é isso? Capitão América. É um material também? Olha só, em cima da mesa. Rapaz! Não prestei atenção, o menino subiu aqui e já está em cima da mesa. Misericórdia! Então, esse aqui. Vamos lá, isso aqui é um caderno de desenho dos Vingadores. Próximo material. É o caderno do Toy Story. E esse caderno aqui é para ele aprender a escrever e fazer as lições que a professora vai passar. Vamos pro próximo. Esse aqui é o Hot Wheels Chile. É um caderno menorzinho, né? Olha aqui, tem um negócio de letras. Então, esse aqui é um Hot que ele faz corrida. É o Seninha. É o Seninha. Isso aqui é o quê? Papel? Eu não sei que papel é esse aqui não, mas mandou comprar. Seninha. Tá escrito papel de Seninha, tá falando o nome do papel aqui não. Mas enfim, é um papel mais duro que folha de sulfite. Eu acho que é papel cartão, vamos dizer assim. Aqui tem 200 folhas de sulfite. Tem EVA colorido e EVA normal, EVA com glitter. Tem massinha para modelar. Tem uma caixinha de tinta guache. E esse daí é o pincel. Pincel. Para fazer as pinturas. E aqui tem cartolinas. Cartolinas. Esses aí são o material. Ele já tinha algumas coisas aqui, como lápis de cor, cola, essas coisas. Já tinha, né? E era isso aí que a gente queria mostrar, né, para vocês. Um material escolar do Daniel, que ele vai começar a trabalhar. Oh, trabalhar, já pensou? Trabalhar ia ser bom, que ia ajudar nas contas de casa. Não, vai começar a estudar na segunda-feira, né, filho? É. Sabe quem é desse jogo de cartas? Você sabe que... E olha o clima, como é que está aqui. Tá muito bom. Olha as casinhas, como é que são aqui nas... Nossa rua. As casinhas como é que é aqui na nossa rua. É tudo parecida, né? Aqui tem uma igreja perto da nossa casa. Ali atrás da nossa casa tem um parque. E esse menino fica agoniado para querer ir, né? Uma pracinha. Ali tem uma quadra de futebol, seu site, gramadinho. Muito legal. Né, filho? Aí, ó, ele já tá lá olhando pro parquinho. O negócio dele é só parque, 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 parque. Ele tá até bravo que não quer ir no parque agora. Mas enfim, a gente queria mostrar o quê? Seus materiais escolares. Já já ele começa a estudar. Então é isso, galera. Esse é o vídeo de hoje que a gente queria mostrar pra vocês. Esse é o vídeo de hoje, nós queríamos mostrar pra vocês, né? Espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo fica por aqui, é nóis, valeu e até o próximo vídeo. Fui, até o próximo vídeo!